Futebol do Vovô. A motivação, inspiração para esse jogo? Motivação vem de cada um, de dentro, né? A motivação de você estar fazendo é o teu trabalho, porém é aquilo que você ama, que você gosta, né? Então, independente de qualquer situação, a gente tem que fazer com prazer e ainda tem uma possibilidade de conseguir um acesso ainda, né? Então, eu acredito muito ainda nessa situação. Basta o Boa perder, né? A gente sabe que eles vêm numa situação boa, mas jogar diante do Icasa, se realmente eles jogarem a Vera mesmo, já tendo uma situação definida ali em Juazeiro, é muito difícil, né? E eu vejo que eles possam perder ali e os outros resultados possam dar empate, né? Que já serve pra gente e a gente conseguir uma vitória. Então, vamos pensar em fazer a nossa parte e se formos merecedores de uma vaga, tenho certeza que os resultados vão ser a favor da gente. Complicador, né? Você falou do Icasa, você pensou agora 10 jogadores. Complica mais ainda a situação que você é. Realmente, mas quem for jogar, né? Tenho certeza que vai querer mostrar trabalho. Independente de qualquer dificuldade, né? A partir do momento que você entra dentro de campo, você procura dar o seu melhor, porque a gente sabe que no futebol sempre tem alguém vendo. Então, acredito muito ainda que o Icasa pode fazer uma excelente partida diante do Boa ainda. O ruim é que são vários resultados ainda. Não é só um resultado, né? São 4 resultados, né? Mas, como eu falei, o resultado de derrota somente do Boa, né? E os outros 3 de empate não serve, né? Já tivemos uma situação de 5 resultados, né, a favor, e a gente conseguiu voltar para o G4. Lógico que aparenta, né, ser muito difícil, e realmente é uma situação difícil, mas a gente tem que acreditar e fazer a nossa parte, né? Ano passado a gente decidiu em casa e não conseguimos, né? Então, quem sabe esse ano a gente jogando fora de casa, mesmo a situação se tornando tão difícil, né, e de imaginar um reverso a nosso favor, mas eu confio muito ainda, tenho certeza que se a gente conseguir a vitória, a gente consegue esse acesso ainda. Você estava nesse grupo do ano passado, né? Não conseguiu fazer a parte dele em casa. Isso serve de lição para passar para os atuais companheiros? Sempre é um exemplo, né, que você tem que tirar e servir, né, de experiência para as outras situações, né? A gente procura passar, a gente sabe que cada jogo é um jogo, né? Mesmo que você aprenda alguma situação, você tem adversário também, né, que tem a qualidade, que está buscando, né? O Verdense foi lá em Joinville e conseguiu complicar o jogo para o Joinville. Então, tenho certeza que não vai ser um jogo fácil, mas temos condições de fazer uma boa partida também e conseguir o resultado que é o que nos interessa, que é a vitória. Depois a gente vê o que acontece nos outros jogos, né? Ricardo, será uma rodada mesmo que vai mexer com várias torcidas, mexer com os jogadores que estarão em campo? Uma rodada que vai se definir realmente depois dos 90 minutos, mas há aquela questão daquele time que deve atrasar o jogo, né, para começar, para ter uma coisa... Conhecimento, né, dos outros resultados. Se você fosse diretor do Ceará, técnico do Ceará, se pediria para atrasar um pouco o jogo lá em Lucas de Rio Verde? Não vejo muita vantagem nisso, porque você vai ter que jogar, se tu estiver precisando um resultado, né? Lógico que para nós, que a gente precisa a vitória, a gente tem que, se atrasar ou não, se adiantar, a gente tem que conseguir a vitória. Agora, para os adversários que talvez precisam de um empate, né, que, ou quem sabe, né, possa depender do empate, que é o Boa, ou, né, aí sim poderia atrasar e já saber do resultado, né? Mas eu não vejo muita vantagem não de você atrasar, porque você vai ter que jogar e você tem que procurar entrar para vencer, né? Então, você entrar num jogo ou no segundo tempo para empatar sabendo dos outros resultados, muitas vezes, né, Deus pode castigar e não acontecer o resultado. Então, mas isso faz parte, a gente sabe que às vezes acontece no futebol, mas cabe a gente fazer a nossa parte, né?
tem essa de mala branca, mala preta, você acredita nisso, Ricardo? É difícil falar, né? A gente, essas situações, a gente sabe, ouve falar, né? Mas... A gente espera não depender disso, né? Para que possamos conseguir uma situação... Primeiramente, a gente tem que pensar em fazer a nossa parte, fazer uma vitória, né? Pô, quem sabe a gente conseguir abrir o placar lá no início da partida. Os outros times podem ficar, né, sabendo, escutando, né, às vezes no placar, no telão, passar alguma coisa, né, de resultado e criar uma certa ansiedade e não conseguir o seu resultado. Então, acredito que possa ter, mas a gente está com a cabeça voltada para vencer essa partida, né? Partiria um pedido de você, Ricardinho, para se você tivesse um colega no Sampaio Corrêa, um colega no Santa Cruz, um colega no Icasa, pedir para os caras jogarem mesmo para não ter, porque eles não têm mais aspirações no campeonato, tanto Santa Cruz, o próprio Sampaio Corrêa, o Icasa, o Vasco também já chegou, você pediria, Ricardo? A gente espera, né, o que poderia, né, que pedir a eles que fossem profissionais, né, assim que eu tenho certeza como são, para poder jogar futebol, para poder se dedicar e dar o seu melhor, né, que a gente sabe que tem muitos interesses, né, por trás de tudo e que o futebol seja um futebol limpo, né, uma situação que possa ganhar essa última vaga quem realmente for merecedor, né? Diante de um campeonato tão disputado que está se definindo somente na última rodada, né? Campeão, última vaga, Z4 também. Então, a gente espera que seja uma situação limpa que todos que entrem para vencer seus jogos, né? Falar em merecedor, você acha que será, chegando lá, conseguindo o título, seu estado dando certo, né? Todos os resultados, será merece? Se nós conseguirmos essa vaga, né, com certeza, por algum motivo, nós vamos ser merecedores, né? Se for por um primeiro turno muito bom, né, e foi esse primeiro turno que nos deu uma condição, mesmo tendo um segundo turno muito abaixo, a gente ainda está numa última rodada brigando, né, por uma situação de acesso. Então eu vejo que se nós conseguirmos a vaga, com certeza vai ser pelo um primeiro turno muito bom que a gente fez, né? Eu vejo dois adversários no jogo. O primeiro é o Luverdense, no jogo, né? Não para a vaga. E o outro é esse horário. 2h20 no mar, apesar daquela questão de que lá é quente também. E lá, 2h20 também, eles vão conhecer muito mais do que o Ceará, né? E é um horário ruim para todo mundo, na verdade. É um horário que a Organização Mundial de Saúde acho que não aprovaria para o futebol, né? Qual é o adversário mais complicado, Ricardinho? O horário ou o Luverdense? Acho que é o Luverdense, né? Mesmo eles estando acostumados, né, tá treinando nesse horário, a gente sabe que realmente é muito forte, né, e é abafado, mas eles também vão sentir, né, treinamento não é igual a jogo, né, jogo tem aquela tensão, mesmo para eles, né, não valendo muita coisa. Mas é jogo, não tem como fugir e a gente sabe que vai estar calor para nós, vai estar calor para eles e a gente espera estar no nosso melhor jogo, vamos se preparar para isso, para poder fazer uma boa partida, né? Saber jogar, saber administrar, se a gente conseguir sair na frente do placar para a gente poder dosar um pouco esse calor, né? Mas temos que se entregar e dar o nosso melhor aos 90 e poucos minutos da partida. O horário, o clima, o sol, naquele forte adversário para os dois? Para os dois adversários, né? Eu não gosto de estar dando já uma situação negativa, né, na partida. Lógico que vai estar calor. Só Deus sabe também, né? Pode chegar sábado, chover, nublar, eu sei que é difícil, mas a gente tem que pensar, é lógico que a dificuldade maior vai ser a equipe do Luverdense.